Um rapaz foi preso pela polícia militar na cidade de Rolândia e com ele uma pistola .45 foi apreendida. Esta pistola foi apreendida por policiais militares no Jardim Novo Horizonte, na cidade de Rolândia. Foi preso Leandro Bastos de Menezes, de 21 anos de idade. A equipe aí estava em patrulhamento quando houve um roubo na área central. E de pronto as equipes que estavam no local aí já repassaram aí a foto do mesmo aí que fez o roubo. A equipe aí deslocou para um local onde se encontram vários ladrões aí, e a gente tinha informação que tinha uma arma no local. Aí deslocamos para a rua Sibiruna e lá avistamos um elemento sentado de frente à residência. Ele avistou a viatura, ele correu para dentro, aí logramos êxito em abordá-lo dentro da residência. Aí a gente fez uma varredura dentro da residência aí, encontramos em cima do forro aí, do sótão, uma pistola .45 com 5 munições intactas. É um elemento já conhecido, já tem passagem por furto e tráfico de drogas. Nossa, serviço dos policiais militares de Rolândia. Bacana, parabéns. Uma arma a menos nas ruas aí do município, né? E uma .45, uma arma de grosso calibre, hein? Esse camarada aí vai demorar um tempão para sair da cadeia. É o que a gente espera, né? Ultimamente não dá para falar muito isso não, viu? É mais fácil você falar assim, olha, esse camarada aí vai sair daqui a pouquinho. Deus, tem uma coisa que o bandido hoje não fica muito tempo é na cadeia.